would go to New Jersey. O que tá acontecendo? O que o Thiago tá fazendo ali? Wesley, não sei. Tem alguma coisa importante hoje. Tem gente importante lá? Tem muita gente. Olha ali. O que é isso, Thiago? Nunca fez isso. O que foi? O que foi? Não, uma pessoa muito importante, amiga minha, tá aí na mansão e a gente vai ver o que ela precisa, né? Energético, é um top milk, uma manga, uma banana, barrinha da Growth, um top milk, não sei aqui, né? Eita. Um Guaraviton Zero, vamos ver o que ela precisa. Vamos lá? Ela tá onde? Tá lá na mansão? Hoje eu vou trabalhar pra... Hoje eu não volto pra casa, tá? Eita. Meu Deus. Eita, Simone. Hoje o homem tá bebendo sangue do inimigo, viu? Hoje ele tá demais, Simone. É, cuidado pra não cair, tá? Bora. Pausa. Agora... O que tá acontecendo? O Toguro tá indo pra onde? Ele disse que tem uma pessoa importante que tá lá na mansão, tá preparando alguma coisa. Você sabe quem é? Oxi, pessoa importante sou eu. Então, não é isso. É isso que eu acho. Que você quer a pessoa... O que foi? O que que tá acontecendo? Vai lá nele. Nossa! Isso é pra Marcele? Por quê? É pra mim? Por quê? Não, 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 meu amigo tá ali. Amigo de você, tá, né? É amigo de você, tá? Eita, é. Peste. Tá com a chave, tá? Tô. Opa, tá bom, vai. Ô, seu Jair. Servido aí, seu Jair? Tem uma amiga pra te apresentar. Vamos ali conhecer? Opa. O que é? Ajuda aqui, seu Júnior. Calma aí, aqui. Aqui, aqui, não, o chá. Certo. Vamos ali pra você conhecer, seu Júnior? Só dá um oi pra ela. Chega aí. Eita, seu Jair. Bora. Abre aí pra nós. Vamos lá, seu Jair. Aqui, eu tô com a chave. Chega aí, tô com a chave. Chega aqui, Toguro. Chega aí, seu Jair. Quero que você dê um oi pra ela. Aí, abre o portão aqui, gordão. Não precisa mais não, abriu. A moça vai entrar? É uma amiga muito íntima minha, seu Zé. É? Olha o som, olha o som! E aí, seu Jair? Tudo bem? Você acha que o senhor vai pra onde? Vou aqui na mansão. Opa! Eita! Quem é que seu Jair vai conhecer? Bonitinho. Eita! Que legal! Olha, é pra ela? Pra ela. Uma pessoa especial, ele chegou lá falando. Aí eu não posso falar, tô gravando aqui uns vídeos, aquela vez ganhar mais de boa. O que você precisar? Desde energético, sabor natural, tropical, uva. Nossa, que legal, hein? Tem barrinha de proteína, uma banana, um top milk. Gente, eu não tomo nada disso. Um chá, um Guaraviton, uma banana. O que você precisa? Então, eu não conheço esses energéticos zero, né? Aí eu... É muito bom. Qual que é o gostoso? Porque eu como tudo que é besteira, assim. Eu não faço dieta. Gostoso? Eu vou ter que treinar agora. Com esse cupom doidão, sem dieta. É porque é de genética, assim. Porque a minha mãe... É sério, a minha mãe, ela era assim. Ela... Comia de tudo e ela sempre teve a cintura, quadril, bunda, perna. Aí, assim, por incrível que pareça, é genética mesmo, por causa que eu tenho o metabolismo acelerado. Chupada, aí eu como, né? Muito, olha como isso. Muita besteira. Você é gata, mas seu pé é mais bonito, velho. Olha o pé dela. Meu Deus, você tem aquele. A galera tem uma tara pelo seu pé, não? Olha, tem tara por outra coisa, tudo bem. Mas eu tenho pelo seu pé, mano. Quer dizer, eu gosto de pé, não o seu específico, né? Mas... Você entendeu aí, né? Que é o legal, assim, porque eu não conheço nada certo. Energético. Então, é esse aqui? Ah, legal. Ela falou que é bom também, né? Tá precisando de mais alguma coisa? Ah, eu acho que eu comi... Isso aqui é manga? Manga. Opa, eu adoro manga também. A banana. Você gosta de banana? Em seguida da banana tem algo aqui, ó. Não sei se você gosta. Olha... Necessário, né? Então, sempre, né? Sempre necessário. Eu faço regularmente exames devido aos filmes. Exames completos mesmos, é mesmo, né? E daí, tipo, é sempre legal isso, né? Porque sim. Eu sei que eu tô bem, mas eu uso pra continuar bem. É isso mesmo. Então, aí tem esse negócio barrinha aqui. Barrinha de proteína, top milk. Isso aqui é tipo Danone, coisa assim? Isso. Então, esse aqui. Guaraviton, do Rio. Carioca não conhecer Guaraviton. Não, sim. Eu acho que finaliza aqui. Mas lá no Rio é mais um copinho, né? Aqui. Barrinha de proteína da Globo. É, esse aqui é pra depois. Nossa, quase tudo. Um geladeiro aí que você precisar. Precisar de carinha também.
Sim, ele falou cheiro. Aí eu falei, você é paulista ou você é baiano? Porque ele falou, você quer um cheiro? Sou paulista. Aí eu, gente, mas tem um cheiro carinho, quem não? Fala é o pessoal da Bahia. Você gosta de carinha ou mais agressivo? Eu acho dos dois. Legal. Tem um momento certo, né? Sim. Jair, conhece aqui, meu amigo? Abraço, Jair. Elisa Sanches. Eita, menina. Prazer. A gente te abençoe também. Eita. O que você achou, seu Jair? Eu tenho muita pessoa simpática, linda. Eu posso falar pra ela que Deus te abençoe a tua vida. Amém, Jair. Amém. Deus está em primeiro lugar. Deus está acima de todas as coisas. Amém. Amém. E que Deus proteja a tua vida, a sua caminhada. Amém. A caminhada do seu futuro, a caminhada de vocês todos aqui. Amém. Amém. Primeiramente Deus está em primeiro lugar, Deus está acima de todas as coisas, acima de tudo. Amém? Acima de tudo, está acima de tudo. E que Deus abençoe a vida de vocês todos. Proteger do homem sanguinário, das balas perdidas, da perseguição, o escudo da inveja. Amém. Que opera muito bem, né? E é um prazer para mim conhecer você, amém? Tirar uma até. Uma foto, Jair? Uma foto com você. Oh! Isa, cadê o celular? O celular, pra ele bater um retrato eu, aqui. Eu, como evangelho, eu tenho que orar com vocês. Amém. Na madrugada, amém? Amém. Vou orar com vocês na madrugada. Amém. E que Deus venha abençoar cada vida aqui, nesse lugar aqui, em Jesus, amém? Amém. Porque Deus está em todas as coisas. Sim. Amém. Não cabe eu julgar ninguém. Eu não cabe eu julgar você, nem julgar o nome desse crânio. Porque é ele que julga. Ele não veio para julgar, ele veio para salvar a humanidade, amém? E cada um tem seu espaço, amém? Diante de Deus, né? Amém, gente. Deus gostou de todas as coisas, amém? Ele me chamou para vir aqui, é porque Deus... Sabia, né? Sabia que eu ia vir aqui, amém? Ele disse entrar aqui, né? Quase nunca, né, gente? Quase nunca eu entro aqui, amém? Mas primeiramente... Posso fazer uma oração com vocês? Amém, Jair. Amém. Se vocês quiserem, posso fazer uma oração, amém? Em nome de Jesus. Vem cá. Soberano e eterno Deus, em nome do teu filho amado Jesus Cristo, Deus, perdoa as minhas falhas, perdoa os meus pecados, perdoa a minha iniquidade, Pai querido. Porque eu sou um homem pecador e habito numa terra contaminada, Pai. Mas a tua misericórdia, a tua compaixão, Pai, que está sobre cada vida aqui neste lugar. Pai, que tu venha abençoar, venha proteger das balas perdidas, do homem sanguinário e desse espírito da inveja, Pai, que assola a humanidade, Pai querido. Quero entregar cada pessoa aqui, cada jovem nas tuas mãos, em nome de Jesus, Pai, que refira a tua vontade na vida, teu bem, do teu guru, em nome de Jesus, Pai. Amém. Querido. Protege essa vida aqui debaixo das tuas mãos, sem poder, toda por nome de Jesus, Pai querido. Amém. As perseguições sobre a vida dele, amém, caem por terra em nome de Jesus. Amém. E a partir de hoje, Pai, eu quero entregar nas tuas mãos a vida dele. É a primeira vez que eu estou orando aqui, Pai. E eu creio que foi da tua vontade. Amém. Porque eu tinha vontade de vir aqui orar por ele, aqui orar pela salvação. Amém. E se cumpriu a tua promessa na minha vida e na vida dele, em nome de Jesus, amém? Amém. Foi de Deus, irmão. Amém. Como diz você, diz, irmão, foi de Deus. Amém. Porque eu vim orar aqui. Mas vou ficar com receio de orar aqui por causa do Thiago, do Toguro. Chama o Thiago, que eu conheci desde pequenininho. Vi ele crescer. Amém? Então eu vim aqui, eu tinha um receio de vir orar com vocês aqui. Porque oração nunca é em vão. Se ele me chamou aqui para me entrar aqui, eu não podia entrar aqui e sair daqui da maneira que eu entrei. Eu tinha que orar com vocês, para eu proteger vocês. Amém? Amém. A vida particular de vocês não me interessa. O que vocês decidem fazer aqui, o que não faz, o que faz, o que não vai fazer, o que faz, o que não vai fazer, mas não me interessa. O que me interessa para mim é que Deus faz presente aqui. Amém. E que vocês ouviram a oração de Deus. Isso é importante. Amém? Isso é importante. Que você ouvir Deus falar contigo. Amém? Eu creio na promessa divina de vocês. Amém? Em nome de Jesus. Amém. Eu assim eu fico muito grato. Essa aqui eu já consegui a vida conhecida. Daí passar. Eu sei, Jair. Né? Tem a mãe que eu conheço aqui, amém? Tem outros que eu não conheço. Amém? Mas que Deus abençoe a vida de vocês, amém? Para mim foi um prazer. Para Jesus foi mais ainda. Que Deus entrou nesse lugar aqui, amém? E ser você sempre vigiando, tá? Sempre atento. Sempre atento. Você tem que ficar assim, você não tem que se importar, fica atento assim, ó.
Porque o nosso adversário está ao nosso derredor. A derredor do nosso adversário. A redor nossa é a descrição de Deus. E Deus não quer que ninguém, Deus não quer mal para ninguém. Deus quer proteger. Eu vou falar uma coisa para vocês de Deus aqui. Talvez aqui tenha escolhido Deus. Eu sou escolhido. É o tempo de cantar, é o tempo de chorar, é o tempo de plantar, é o tempo de colher. Eu tive meu tempo, quando era jovem também, de mim, balada, eu não ia. Mas eu saía com meus colegas. Chegava em casa bebo, era um casado, melado, meus filhos me respeitavam mais. E hoje eu estou aqui pela misericórdia de Deus, na presença de Deus, não jogando crítica em vocês. Nem ninguém aqui, porque está de bermuda, porque está assim, e eu abracei ela, mas é um problema de Deus. Então, o que eu fiz no passado, eu não posso jogar na cara de vocês, porque vocês estão assim. Porque eu também já fiz do mesmo jeito. Eu já andei do mesmo jeito de vocês. O jovem, como é jovem, gente, ele vai para tudo que é lugar. Vai atrás de mulher. Nem acontece isso. Mas depois que ele conhece Jesus, é diferente. Amém? Eu posso entrar aqui com você, eu posso entrar aqui a hora que eu quiser aqui, permissão do Tuguro. Vou ter que olhar, ele tem que entrar aqui sem pegar os olhos de ninguém aqui, nenhum de vocês. Olhar do jeito que ela está, tem que encostar o olhar no cobiçar. Ele já está aqui, tem que ver ela como, para mim, sendo um homem. Amém? Amém. Por que, Jair? Porque eu aprendi assim. Eu também fui de balada, eu fui de bebida, bebi muito, joguei muita bola. Se é de cara de manhã, chegava tarde. Eu não posso criticar nenhum de vocês aqui, chegar crítica. Nossa, como que ela está pelada, olha como que ela está, outra está bebendo, outra está de funk, outro está de cabelo, nada, outro cabelo, nada disso. Não vou criticar ninguém. Tem apenas que orar para vocês, amém? Amém. Então eu fiquei muito feliz de entrar aqui. Fiquei de Deus de entrar aqui. Nada gostinho, ó. Deus sabe as pessoas certas para trazer um lugar para orar. Você mandava isso para um colega meu e falou, Jair. Tem um rapaz que está no mundo das drogas. O rapaz falou bem assim para ele, porque não adianta nada orar por ele. É em vão, eu falei, não, peraí, não é em vão. Porque no passado, você deveria fumar a droga. Hoje você é liberto, agora está criticando ele, é errado. Isso é errado, filho. Se eu tivesse na hora, eu repreendia ele. Amém? Deus abençoe vocês todos, amém? Obrigado. Essa aqui parece que é corintiana. É isso, galera, eu queria agradecer, tá aí, você viu, da Elisa. Vim na mansão, Jair não corou aqui. E Deus abençoe você com a vida, né? Obrigada. Em nome de Jesus. Primeira vez que você está aqui? Primeira vez. Tá. Então você tem um privilégio, né? Um privilégio de Jesus. E orar por você. Amém? Sim. Deus abençoe a tua vida. Em nome de Jesus. E eu creio. Amém. Em nome de Jesus. É isso, Jair. Obrigado, Jair. É o Jair aí. Moçada, todos vocês aqui, ó. Quer um chá, Jair? Leva, toma um chazinho, pai. Seja bem-vindo em nome de Jesus, vocês, amém? Se quiser de mim, eu tô aí do lado. Tá bem, tá? E aí, portão? Amém, tá? Esse dia é bem conhecido. E Jair. Oi. Deus te abençoe, isso aqui também já vai te conhecido. Amém? Então é isso. Deixa eu comentar todo mundo. Vai comer, vai beber um energético, uma manga, uma banana. Precisar de mais alguma coisa, tem meu WhatsApp. Se precisar, na hora, eu 24 horas ao seu dispor. É isso? Comendo aí? Obrigada, prazer, tá? Prazer conhecer você, tá? Em nome de Jesus.